Olá, meu nome é Fabiana, sou professora do atendimento educacional especializado. Hoje nós teremos a aula do segundo ano, certo? Eu espero que vocês tenham descansado, revigorado as energias para a gente seguir em frente. Vamos lá? E agora nós vamos estudar um tema super bacana, o folclore. A professora, na aula de vocês, durante Todo o material impresso da unidade 3 vai trabalhar com folclore, que é muito legal. Ele vai trabalhar lendas, que são as histórias, contos, músicas, brincadeiras. Eu adoro, tá? E aqui tem alguns personagens que, são, que aparecem em várias histórias, tá? E que está também no material impresso de vocês, tá? Lá no, no módulo 12, tá certo? Vamos seguir. Aqui nós temos uma abordagem que vai retratar sobre o reconhecimento da imagem, tá? É uma atividade para aquela criança que ainda não consegue escrever, ainda não tem uma escrita convencional, formalizada, então ela precisa de algum respaldo, alguma ajuda. Então a gente ofereceu um banco de imagens aqui ao lado, né? Que nós temos o Saci. Aqui nós temos uma brincadeira, que é a queimada, e aqui é uma dança folclórica, tá? Então, olha lá, ó, o que, que eu vou pedir para a criança? Ela vai estar estudando o mesmo tema que os colegas dela. Então, essa adequação lá da página 92, a gente vai pedir o seguinte, qual é das, a cena que tem aqui, o personagem que aparece aqui, que também está aqui? Então, ela vai ter que mostrar para mim ou falar o nome, se ela já reconhecer, tá? Como é um personagem muito conhecido, a gente espera que ele já diga o nome, tá bom? Mas se ele não souber também, peça para ele apontar, tá? Então, aqui nós temos o Saci e ele aparece aqui, tá? Olha lá, o Saci. Vamos em frente. Agora, aqui é um desafio. É, a gente pede para que as crianças já comecem a escrever, a formalizar algumas coisas da escrita, né? Então, muitas vezes a criança reconhece o som das, das sílabas, só de algumas letrinhas ou só das vogais, a maioria das vezes, como eles estão no segundo ano, tá? Isso lá naquela atividade anterior que nós estudamos: consoante, vogal, consoante, vogal, consoante, é bem de encontro, mas aqui é um desafio. No desafio, espero que a criança escreva sozinho. Ah, mas a minha criança ainda não escreve. Tudo bem. Então, aqui nós vamos apresentar dessa forma. Aqui nós temos uma figura que já foi retratada durante a aula, né? E aqui nós temos duas palavras. Uma, a primeira palavra está escrito comitiva e a segunda palavra tropa. Como é um tema que ele já estudou, nós esperamos que ele já reconheça essa imagem. Aí ele vai falar, pra, eu vou falar para ele assim, ó. Onde que tá a palavra comitiva? Ele vai lá e vai tentar circular para mim, tá? Então assim, é uma é um estudo, é um conhecimento que já foi retomado em outras aulas. Não é uma escrita que é sai do nada, uma figura que ele não reconheça, tá? É uma figura que nós já trabalhamos na aula anterior. Vamos em frente. Agora aqui, nós temos uma imagem que retrata uma ideia. Olha aqui, ó. E nós, então nós vamos formar uma frase. Olha ali, nós temos a palavra, a frase: O peão laçou o touro. Vamos ler novamente, pausadamente. O peão laçou o touro. Então eu vou se a criança está conseguindo reconhecer, está conseguindo puxar pela memória, se ela já tem esse reconhecimento da imagem, das, do traçado, das letrinhas, da sequência, que é muito importante, tá? Então aqui eu vou pedir para ele circular duas palavras para mim nessa frase. A palavra peão. Eu peço para ele ó, olha bem para a boca. Vamos achar aqui na frase onde que eu falei a palavra peão. E qual aonde aqui nessa frase eu falei a palavra touro. Touro. Falando sempre pela sílaba, mas principalmente a palavra como um todo. Peão. Touro. Porque ninguém fala peão. Ninguém fala touro. Não, nós falamos peão, nós falamos touro, tá? Vamos, vamos lá. Agora, aqui, nós temos, lá no módulo 13, uma fábula. Uma fábula que vai retratar a história da onça e do bode, tá? E aqui, nós vamos sugerir um vídeo. Vamos lá? Esse parece um bom lugar para construir minha casa. Vou buscar umas madeiras. Muito <laughs> cheiro de comida. Vamos fazer uma trégua. Nesta semana, eu vou caçar. Chegou sua vez. Vai caçar. Ai, meu Deus. Oba! Uma onça morta por caçadores. Nossa! Uma vez você matou essa ursa? Matando horas! Eu achei esse anel um mágico na floresta Aí eu apontei o dedo E ela caiu morta Eu vi! Ah é? Eu lhe aponto o é. dedo! Deixa de brinquedo! Eu lhe aponto o dedo! Ei amigo bote, o que é isso? Eu lhe aponto o dedo! Ai socorro! Vou sair daqui! E vamos ver quem levou a melhor, se foi o bode ou a onça. Então, lá no material impresso, nós temos o texto, a professora vai ler com vocês. Na casa, o responsável, ou o pai ou a mãe, vai fazer essa leitura. Nós temos alguns personagens, a gente já viu ali, que é o bode e a onça. E essa história, ela traz algumas imagens, vamos ver? Aqui nós temos a onça cortando lenha. Aqui nós temos o bode já com a casa num ponto maior, né, da construção. E aqui nós já temos a casa construída, o bode e a onça. Então nós vamos observar e vamos questionar a criança, fazendo com que ele faça uma reflexão, que ele pense, que ele puxe lá na memória o que, que aconteceu primeiro na história? Então eu vou fazer essa relação. Olha lá na história. Que que, será que primeiro apareceu a casa pronta? Será que tá aqui a casa aqui levantada ou é o começo da construção aqui? Então eu tô, quero saber o fato, o que, que aconteceu primeiro. E isso é muito importante para a escrita. As crianças precisam muito desse passo a passo, de fazer essa reflexão, tá? Então, ó, o primeiro fato, olha lá, foi a onça, né? A onça estava cortando é, a madeira. Não que esse seja a primeira parte da história, mas da sequência de imagens que eu apresentei aqui. Esse fato é o que aconteceu primeiro, tá? Eu tenho que ouvir a criança, eu vou explorar a oralidade também. Vamos lá na página 13 agora. Tá? Aqui nós vamos ter a sequência de fatos, o que aconteceu lá na história, tá? É, nós vamos explorar um pouquinho aqui as pistas visuais, tá? Então, aqui eu tenho primeiro a situação inicial, número 1. Um, Número dois, o conflito. Onde é que as coisas começaram? Não dá certo ali na história. A resolução do conflito. Quem é que achou uma solução? E qual foi o desfecho? O que aconteceu lá que foi caminhando para o final, tá? Então, aqui, ó, nós temos lá, né? A primeira imagem é a onça cortando a madeira. Depois, o bode já com a casa num ponto maior. E depois a casa pronta. E se nós analisarmos aqui, vamos olhar o rostinho da onça e do bode. Eles estão numa situação em que eles estão confortável, feliz, confortáveis, felizes, ou eles estão bravos, estão tristes. Então, são questões que eles precisam analisar para poder numerar aqui. Tá bom, vamos lá. Situação inicial, a primeira situação. A casa foi construída pela onça e pelo bode, tá? Olha lá, usei a pista visual verde. O início do conflito. O bode. Muito. Não. Tudo parecia tranquilo. Até que a onça levou um cabrito morto para a casa, que provocou muito medo no bode. Ele resolveu fazer algo. O bode, lá na cor roxa, já tá gente ó. Aqui, o bode, muito astuto, decidiu fazer uma artimanha para mostrar à onça que também era forte e perigoso. E por último, a artimanha do bode funcionou e a onça fugiu apavorada, morrendo de medo, deixando a casa para o bode viver em paz. Tá? Então aqui eu vou parar um pouquinho e dar uma, fazer uma análise com vocês. Nós temos aqui uma história que é tipo de uma fábula, onde os personagens têm voz, eles conversam, eles têm é, atitudes de, de pessoas, né? de seres humanos. Então eu trouxe aqui uma sequência, tá? Aqui nós temos uma fábula que os meninos conhecem muito, a lebre e a tartaruga. Tá? Então eu tenho uma sequência de imagens que eu posso apresentar para os meninos. Aqui, ó, eu tenho a largada, né? O alebre e a tartaruga. Depois eu tenho a lebre e ela saiu correndo na frente da tartaruga. Largou a tartaruga lá atrás, ó. Se a gente observar, tá? Depois disso que ela falou, que ela tomou um fôlego, ela falou assim: ai, ah, eu vou descansar, a tartaruga não vai me alcançar. Só que depois disso ela dormiu demais. E olha o que aconteceu: a tartaruga ultrapassou e venceu a corrida. Tá? Então, esses aqui são recursos muito trabalhados na sala de recursos. Nós apresentamos as, as histórias assim, os textos fatiados por meio de imagens, para as crianças se organizarem, organizarem as ideias, verem o fato que ocorreu primeiro, tá? Isso aqui foi como uma história, mas aqui também eu tenho uma sequência de imagens do palhaço, tá? O palhaço primeiro, aqui, ó. O palhaço, ele pintou o rosto, ou primeiro ele colocou o seu cachecol, ou ele vestiu o chapéu e se olhou no espelho, ou ele está todo pronto. O que será que aconteceu primeiro? Eu vou sempre questionar para as crianças: o que aconteceu primeiro aqui? Vamos organizar essas ideias. Será, qual é o fato que eu faço primeiro? Tá? Porque com essa organização das ideias eu consigo começar a organizar a minha escrita. Nós colocamos sempre assim, ó, separados, de modo que as crianças consigam organizar as suas ideias. Sempre pouco material, tá, gente? Porque senão muito, muita poluição visual eles não conseguem, tá bom? Então, isso aqui é só uma proposta que nós exploramos muito na sala de recursos. E vamos lá, vamos seguir em frente. Agora nós vamos começar nas atividades de matemática. Aqui nós temos uma sugestão. Nós vamos usar o quadro numérico para executar as operações, tanto de subtração quanto de adição. Então aqui, quando eu falo da subtração, eu vou sempre brincar com a criança assim: o meu número aumenta ou o meu número diminui com a subtração? A subtração geralmente o meu número diminui e lá na adição o meu número aumenta. Vamos lá. Aqui eu tenho uma situação-problema, um tá? Que a gente faz a a, a gente pede para vocês usarem o quadro e eu fi nós fizemos aqui, ó. As crianças da família Silva foram ao lago do parque ecológico e contaram 20 gansos e 9 tartarugas. Havia mais pernas de gansos ou de tartarugas? Quero saber quantas a mais. Não quero só saber quem tem mais, quero saber quantas a mais são. Então, aqui, a primeira coisa que nós organizamos antes de pensar propriamente na conta, é em trazer as imagens para a criança. Tá? Essa adequação aqui, eu trouxe a imagem mesmo, porque nós estamos preocupados na execução, para que a criança compreenda o processo. Então, olha aqui, eu vou mostrar para a criança: ó. o ganso tem duas perninhas, a tartaruga tem quatro perninhas. Mas olha, vamos olhar: o que, que tem mais? Tem ganso ou tem tartaruga? Ah, professora, só de olhar: é, tartar, é, é o ganso. É ganso? Então agora vamos contar. Aí ele fa pede para a criança contar, gente. Olha aqui, nós fizemos até o risco vermelho, nós exploramos muito essa imagem, muito essa questão visual das cores para a criança se localizar. E a mesma coisa na tartaruga, aqui ó, até porque tem uma perninha que tá lá no fundo, tá? Peça para a criança riscar, tá bom? Então aqui, nós Vou voltar ao slide. Depois vamos fazer de conta que eu contei com as crianças. Nós descobrimos que nós temos 40. Os gansos têm 40 pernas. E as tartarugas, 36. Só que eu quero representar isso para vocês lá no quadro numérico. Vamos lá? Olha aqui o quadro numérico. Eu saio lá do 40. E eu vou voltar lá no 36. Vamos ver quantos pulinhos nós vamos dar? Vamos lá. Um, dois, três, quatro é o resultado da nossa conta. Não são só a diferença, não é? Quatro pernas a mais, tá? Então, esse facilitador aqui, esse quadro, faz com que a criança já comece a comece a assimilar o processo que o número vai voltar tá certo vamos seguir lá agora nós vamos falar de dinheiro a meninada adora dinheiro só que hoje eu não trouxe as cédulas tá e nem as moedinhas eu quero explorar o quadro tá certo Carol e Arthur juntaram as quantias juntaram as quantias que tinham para comprar uma sobremesa Arthur tinha cinco reais a mais que a Carol a Carol tinha treze reais olha lá ó sai lá do número 13. olha a setinha vermelha só que a gente quer descobrir descobrir o Arthur Quanto o Arthur tem? Ele tinha 5 a mais. Olha a setinha indo para a frente. Então, quer saber é, se é o Arthur tinha a mais aqui. Se ele tinha mais dinheiro, o dinheiro vai subir. Então, olha aqui, ó, saí do 13. Vou dar 5 pulinhos: 13, 14, 15, 16, 17, 18. Vamos ver se nós vamos dar 5 pulinhos. 1. Um, 2, 3, 4, 5. Parei no 18. Então, quanto de dinheiro com o Arthur tinha? 18 reais. No número que eu parei. Observe que aqui também, mais uma vez, eu explorei as pistas visuais. Ó, a cor roxa. Tá bom? Agora aqui uma situação-problema um que vai trabalhar com a subtração. Então eu tenho que pensar que o meu número vai diminuir, tá? Eu sempre faço isso para as crianças. Diminuir, meu número vai baixar. Aí, ah, é adição, o número vai subir, vai aumentar. Aqui é subtração, vai diminuir. Vamos lá? Lívia tinha 18 reais e não consumiu mais nada. Rafael completou, ele ajudou a amiga dele, completou a quantia que faltava para ela pagar o lanche. Quantos reais ela ganhou do pai dela? Então, olha só: a Lívia tinha 18 reais. E não pôde comprar mais nada, mas o Rafael ajudou ela para comprar o lanche e ela tinha gastado. Nós vimos lá na tabela do material impresso 28 reais, tá? Então, se o meu número vai diminuir, eu vou sair do meu número maior, que é o 28, e vou chegar lá no 18, que é o que a Lívia tinha. Vamos ver quantos pulinhos nós vamos dar, tá? Sair aqui do 28. Um, dois, três. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cheguei aqui no 18. Então, 28 menos 18 deu, deram 10 reais, tá? Então, ela tinha ganhado só 10 reais, tá bom? Então, aqui, a outra proposta que eu, que eu trouxe para vocês é um dominó. Tá? Um dominó de subtração que nós trabalharíamos na sala de recurso, com material concreto, com palitos, tá? Junto com as crianças. Ó, aqui tem a operação, né? 8 menos 1, e aqui tem o número 5. Então, nós vamos tentar encaixar, tá? Durante o atendimento, a gente faz essas atividades junto com os meninos que é dentro da proposta do material impresso, tá certo? Essa é a nossa aula de hoje. Nós ficamos por aqui até a próxima.